Olá, companheiros! Olá, estrelinhas! Tudo bem com vocês? Eu espero muitíssimo que sim. Esse penteado e também essa maquiagem azul, trabalhada no azul, no verde, rosa, usando batom Então, rosa. pessoal, estou Tá bom? chegando com um projeto, fazendo parte, na verdade, de um projeto com as amigas. E cada uma vai trazer uma ideia bem interessante referente a um dos períodos mais comemorados no Brasil, que é o quê? Que é o quê? Carnaval, hein? A minha ideia, eu trouxe duas ideias, bem simples e rápida. Eu trouxe esse penteado, que para penteado aqui interessante, é mais fácil, e trouxe uma make, então não desgrudem do vídeo e fique até o último segundo para vocês conferirem, talvez sirva de inspiração para vocês. Gostaria de convidar todos vocês, logo após o término desse vídeo, não desgrudar, mas olhar na descrição desse vídeo, tem os links dos canais das meninas que estão participando desse projeto de carnaval. Então, se inscreva no canal, ative o sininho, deixe o seu joinha. Eu já comecei usando esse hidratante facial, tá? A Clara, que ele hidrata, uniformiza o tom da pele também, clareia também, então. Agora, depois do hidratante, vamos com o primer. Cola Grande no Prime Facial. Quase que acabando. Então, coloca esse Prime. Coloca só um pouquinho, gente. Não coloco muito. Hoje eu vou usar base líquida cobertura mate Marque Cor Mel. Olha só, pessoal, deixa eu mostrar algo pra vocês, falando só falar, mas também mostrar pra vocês algo que eu tô tentando fazer aqui, pra essa maquiagem. Eu estou usando essa base aqui, olha só, que eu mostrei pra vocês, é uma base da Marque, olha só. Só que essa base eu já coloquei uma camada, eu vou aproximar aqui pra vocês entenderem. Eu coloquei com um pincel, olha só como é que tá o pincel, é muito oleosa essa base, gente, parece que tem um poço de óleo. Fui colocar com a esponjinha, não deu certo também, porque ela começou a craquelar e ela não tá cobrindo nada aqui. Olha, nem média, nem nada. A cobertura não é boa mesmo, tá? Eu tinha usado no outro vídeo de maquiagem, eu usei o BB Cream, foi muito melhor. Porque eu usei essa base, que é até mais cara um pouco do que o BB Cream. Não deu certo. Eu vou remover e vou aplicar usando os dedos pra ver o que acontece. Se não der certo, eu venho e uso um BB Cream ou outra. Pronto, pessoal, já removi a base. E lavei o rosto. Como eu estava usando o hidratante antes da base, que é o antes de toda a maquiagem, eu vou passar só um protetorzinho solar rapidinho, deixar secar e volto. Prontinho, já passei o protetor solar. Vamos lá. A mesma base, agora eu vou aplicar com os dedos. Não sei se eu vou usar esponja ou pincel, acho que não. Então, deixa eu aplicar aqui com os dedos. Olha só a cor. Dá pra ver? Eu tava olhando aqui, ela não está vencida. Ela vale até 2020. Então, não tá vencida. Não é. E eu fiz com os dedos. Começou a craquelar também. Craquelou um pouco. Aqui dá pra ver. Craquelando. Aqui também. Gente, então, passei duas camadas. A primeira ele começa a secar e começa a craquelar. A segunda eu consegui passar, mas também foi do mesmo jeito, então. Mas não é culpa do hidratante, que eu já uso há muito tempo. E essa base comecei a usar agora. Então, craquelou, não é mate, não. Então, o que eu vou fazer? Corretivo. Eu não vou usar baby. Eu acho que vou usar um BB Cream. Vou usar um BB Cream. Gente, vou passar por cima dessa base. Gente, ignora esses barulhos de cachorros novinhos latindo, barulho de TV, crianças. São os vizinhos aqui do lado. Prontinho, gente. Olha só, com BB Cream eu fiz a misturinha, né? Coloquei a base, saiu, removeu quase toda. Então, craquelou e tudo. Coloquei esse aqui por cima, BB Cream. Esse aqui é o bronze. Esse aqui eu já usei há um bom tempo. E gosto dele. Agora, essa base, não gostei, não. Agora, vamos de corretivo. Olha só, a cobertura ficou de média. É uma cobertura média, gente, tá? Então, vamos agora de corretivo.
Vou selar tudo isso aqui com pó compacto café médio, tá bom? Color Trend. Vamos de contorno. Uso esse daqui que é o Bronze Color Trend. É um pó compacto, viu? E eu uso como contorno, que ele é mais escurinho. Para os olhos, vou usar o corretivo na pálpebra. De maquiagem, dois vídeos de makes, então fashion da China. Eu vou fazer, gente, minha sobrancelha com marrom. Tá focando? Olha, vou fazer com esse marrom aqui. E vou fazer com essa pontinha aqui, ó. Com essa pontinha aqui. Prontinho. Organizei um pouquinho com as sobrancelhas agora. Vou usar esse tom aqui de sombra pra colocar em toda a pálpebra. Olha só, vou voltar com a mesma paletinha. E vou colocar na pálpebra, em toda a pálpebra, esse tom, misturar, fazer a misturinha. Os tons de rosa. Não dá pra ver direito, mas tem dois tons de rosinha, ó. Pessoal, me desculpe, eu perdi a parte do vídeo em que eu aplico o batom rosa. Vou deixar a imagem e o nome do batom aqui na tela, porque eu percebi que as duas sombras eram bem fraquinhas, então acabei que aplicando o batom rosa na pálpebra. Foi um jeito que eu encontrei para que a sombra ficasse bem, bem pigmentada. Para você limpar um pouquinho, você pode pegar a esponjinha, ó. Então, vou usar o lápis para trazer um azul para cá, para baixo. Pronto, gente. Esfumei com esse lápis para esfumar. Dá bom esse lápis aqui. Ele é lápis e esfumador. Olha só. Eu fui trazendo pra cá, esfumando. Colocar algo bem clarinho aqui, bem aqui um pouquinho dos dois, tá? Essa paletinha. E vou usar essa cor aqui, essa cor aqui, ó, que é muito bonita. Vou tentar usar com os dedos. E agora eu vou esfumar um pouquinho pra não ficar... Aliás, vocês podem, já que está aqui, pessoal, vocês podem usar cílios postiços ou máscara. Eu vou usar duas máscaras. Vou usar essas duas máscaras aqui. Essa daqui da Von Trier, que é muito boa. Para secar. E venho com esta daqui. Esperar secar e você vem novamente com esta máscara, depois com essa. Duas camadas de cada. Blush e iluminador. Um pouco de iluminador no arco do cupido e aqui. E aqui também. Boca. Calma aí. Agora vamos de blush. Esse blush aqui só um pouquinho. E blush. Não, é carnaval, então vamos exagerar um pouquinho. Dá uma chineladinha, né? Iluminador. Um pouquinho de iluminador e blush. Olha só. Gente, uma chuvinha abençoada está chegando. Agora vamos de batom. Qual será? Isso mesmo, pra combinar. Azul, enfim. Então, azul, pessoal, um batom azul infinito. Minha amiga Carolina Nascimento, beijo pra ti, viu? Eu lembro, toda vez que eu vou usar esse batom, eu lembro. Só de Carolina. Pra finalizar, vocês podem usar
strass, pode colocar o rosinha, o azul, ou você pode colocar esse aqui, ó. Dá pra enxergar? Isso. Isso aqui é glitter escolar. Você pode estar usando esse glitter aqui, tá bom, pessoal? Pra segurar, eu fiz um testezinho básico e conseguiu com esse aqui, ó. A glicerina, 100% glicerina. Eu consegui. Eu fiz isto. Cotonete. Você suja um pouquinho. E onde você quiser passar o glitter. Esse aqui, gente, é uma cor verde, que não tem nada aqui. Tem a rosa, azul. Agora verde. É carnaval, meu povo. Então, você pode passar o glitter onde você colocou o iluminador. Se tiver alergia, não use. Faça o teste, pelo amor de Deus. Mas a glicerina, gente, ela é hidratante, ela é pra pele. Se eu tivesse, gente, se você tiver azul, qualquer cor, pode usar. Agora, eu vou colocar strass desse rosinha. Algo bem rapidinho. Vamos para o penteado. Você pega uma mechinha do seu cabelo, aqui, essa mechinha aqui de seus cabelos, e faça uma trança de três, uma trança pequena. Então é isso, gente, carnaval, é só alegria. Outra mechinha, dedos. E agora você vai juntar, passar uma pela outra e jogar pra trás, olha só. E fazendo uma outra trancinha, uma trança grande agora. Agora vocês vão pegar presilhas ou grampinhos e vão colocando. Três grampinhos, mais um, quatro grampinhos. Presilha, que nós chamamos aqui. Muito bem! Gostaram? Conferiram tudo nos mínimos detalhes? Gostaram dessas duas ideias bem simples que eu trouxe pra vocês? Espero que sim. Penteado e maquiagem. E agora vocês podem deixar o like, se inscrever, ativar o sininho e depois conferir na descrição desse vídeo os links dos canais das minhas companheiras. Os links dos canais das estrelinhas que estão fazendo parte deste projeto de carnaval. Deste projeto também. Muito obrigada, se inscreva no canal, ative o sininho, fiquem todos com Deus e que assim seja.